Fala galera, meu nome é Lucas Fernandes, tenho 24 anos e sou o novo reforço do Botafogo. Quando recebi o convite do Botafogo, fiquei muito feliz de saber que um time de tamanha história estava interessado em me contratar. E não pensei duas vezes antes de vir. E estou muito feliz de estar aqui, espero poder contribuir dentro de campo, ser um bom parceiro para os meus companheiros e poder ajudar. Fico feliz em poder contribuir nessa nova gestão, acho que tem tudo para dar certo. Nosso time tem muita qualidade, fico feliz de poder voltar ao meu país e poder jogar num time tão grandioso como o Botafogo. Eu vi de casa a festa da torcida, a torcida está empolgada, assim como eu, acho que o nosso time tem muita qualidade, o Botafogo tem condições de estar no alto nível de novo, onde merece, onde já teve e vai estar de novo. E quero poder contribuir para que a gente possa crescer junto e fazer um grande campeonato.